estamos iniciando, né? Mais uma aula. Hoje é dia 17/8/2021, né? Terça-feira. Estamos iniciando, né? Mais uma aulinha. Vamos recordar as letras do alfabeto, os números e fazer nosso dever bem lindo. Então vamos lá para as letrinhas do alfabeto. A primeira letrinha é a letrinha A. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y e o Z. Lembrando, meus amigos, que o A, o E, o I, o O e o U são vogais. E os restantes das outras letrinhas são chamadas de consoantes. Agora vamos ver os números. Vamos lá. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e o 10. Antes de nós fazermos nosso deverzinho, vamos cantar uma musiquinha pra gente animar e se despertar? Atirei o pau no gato, mas o gato não morreu, reu. Dona Chica admirou, do berro que o gato deu. Miau, borboletinha tá na cozinha, fazendo chocolate para a madrinha. Poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Pau. Então agora vamos pegar o nosso livro na página 24, que tem assim, cãozinho mascote. Lembra que a gente estava falando sobre os animais na aulinha de segunda? Quais são os animais? Qual é o tipo de animal doméstico que vocês têm em casa? Vocês têm algum animal de estimação que vocês têm em casa? Depois de fizer uma eleição democrática, o nome escolhido para o cãozinho foi. Então você vai repetir o nominho do cãozinho que vocês escolheram. Lembra na outra página que era para vocês dar um nome para o cãozinho, o mascote da turma. Represente com desenho ou gravura os alimentos que os cachorrinhos podem comer. Você pode desenhar ou procurar em revistas, jornais, alimentos que um cãozinho, um cachorrinho pode comer. Ele pode comer o quê? Pode comer comidas, né? Carnes, verduras, ração. Então vocês podem desenhar ou procurar em revistas e colar. Aí colocar o nome de vocês, a data de hoje e a letra inicial do nome que a Pro vai falar vai ser a letrinha V. Então, ó, virando a página para a página 25, tem assim. Alguém encontrou o cachorrinho? Vocês vão procurar, ó, o cachorrinho aqui, ó, nesse desenho bem lindo. Ajude as crianças do quadro a encontrar o cachorrinho mascote da turma. Quem encontrá-lo, faça um círculo vermelho em torno dele. Quando você encontrar o cachorrinho aqui, ó, que ele está escondido, você vai fazer um círculo vermelho em volta do cachorrinho. Logo depois, novamente, colocar o nome de vocês, a data e a letrinha que a Pro falou. Virando a folha, tem a página 26. O que está faltando? Nas imagens abaixo, estão faltando pares do corpo do cachorrinho mascote. Descubra o que está faltando em cada imagem e complete o desenho. Tá vendo, ó? Tem um cachorro, você sabe como o cachorrinho completa. Aqui tá faltando o quê para completar o cachorrinho? Ó, tá faltando a pata, tá faltando o olhinho, tá faltando o quê? Ó, aqui está faltando a patinha, né? Aqui está faltando a orelhinha, o detalhe da orelhinha, ou do narizinho, do focinho. E aqui, ó, tá faltando o detalhe na orelha. Então, vocês vão procurar e descobrir onde está faltando o restante do cachorrinho. Depois, ó, novamente colocar o nome de vocês. Você colocou quantas imagens do cachorrinho? Aí você vai colocar quantas imagens você achou e completou. Colocar o numeral aqui. Virando a folha, na página 27, tem assim. Querido cachorrinho, hoje é dia de vacinação. Observe bem o cartaz abaixo. Sua professora fala a leitura dele. Campanha de vacinação contra a raiva. Está na hora de retribuir toda a alegria que seu amigo traz para a sua vida. Proteja e vacine seus animais contra a raiva. A raiva mata. Proteja seu animal. Leve seu cão e seu gato ao posto de vacinação mais próximo. Esse cartaz diz o quê? Quando a Pro lê esse cartaz, temos que cuidar da alimentação dos cães e dos gatos? Não. Temos que vacinar os cães e os gatos? Sim. Ou temos que dar banho nos cães e nos gatos? Então, vocês vão marcar o que é referente a esse cartazinho
colocar novamente o nome de vocês, a data e a letrinha. Então, meus amores, essa foi a atividade de hoje. Tchau, até a próxima aula. Um beijo no coração.